Esse é o nosso ventilador interno, para trator John Deere, modelo 7815, 7230 e 7225, de 12 volts. O produto é novo, com acabamento em alta qualidade e boa durabilidade. Em caso de dúvidas, por favor mandar mensagem para o vendedor no campo de perguntas. Clique no anúncio abaixo para garantir já o seu. Somos a Tri7 Partes, a sua distribuidora de autopeças ideal.